Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Se gostas de parapente, vem aventurar-te na Serra de Alcária. A Serra de Alcária Grande, um dos pontos mais altos dentro do Parque Natural do Val do Guadiana, é um ótimo local para a prática de parapente. Neste local, podemos observar vários adeptos desta modalidade a voar pelos jardins deste parque. Vem até à Serra de Alcária e dá uma volta de parapente.